Olá, bom dia, com alegria, bem-vindos à Casa Feliz, à sua SIC. Começamos a semana em grande aqui sentadito. Estava a ver se a Diana passava por aqui, mas parece que a Diana hoje não vai passar. Já está da balada para uma semaninha de férias, que bem merece. Agora aí em casa estão bem... Queremos cantar badanado para a brincadeira hoje. É para começar a semana em grande e começamos a semana em grande, porque já demos aquele veículo, o Opel Mokka, à dona Helena Coelho de Setúbal. Portanto, agora é esperar que fique connosco, porque temos preparado para si uma semana de festa, de alegria e de muita emoção. Como é que foi o seu fim de semana? Foi bom? Foi bem divertido? Esteve connosco no domingão? Muito bem, também na Caixa Mágica com a nossa Fátima López. Quem? O que é que está a passar? Ai, meu Deus! Ai, ai, trevoada! Ai, trevoada! Hey! Vamos embora! Música! Alegria! Tocar par! Hey! Hey! Muito bem! Muito bem! Bem-vindos! Tocar refaz, isto é que é começar a semana logo. Ó, oh, Rui Júnior, bem-vindo, está bem disposto? Está tudo bem? Sim! E é só juventude, não é? E estamos a falar de um projeto que já existe há 26 anos. Então, mas como é que começou há 26 anos, se há aqui jovens músicos que ainda não têm nem 10 anos? Então, eu comecei aos 16. Estou aos 16. A ver. Isto ela tem quê? 26 anos, mais ou menos. Tens 26 anos, não tens? Olha lá, como é que tu te chamas? Como? Matilde. Há quanto tempo é que tocas? Há um ano. Há um aninho, é. Temos a Matilde. O Leandro. O Leandro. A Liane. Tu? A Liane. A Liane. Carolina. Carolina. Miguel. Miguel. Laura. Laura. Nuno. Nuno. Pedro. O Pedro faz anos hoje! Ah. Muitos anos de vida! Quantos anos faz, Pedro? 14. Gostas de tocar bombo? Gosto. Aprendeste, começaste com que idade? Aprendi com os 10. Com os 10, muito bem. Depois aqui temos... Ela fez anos ontem. Fez anos ontem. Também como é que tu te chamas? Kaila. Ah, muito bem. Ai. Parabéns, um dia, uma vida muito feliz para ti. Depois aqui temos o... Francisco. Francisco. O Duarte. Duarte. Catarina. Catarina. Denis. Olha, a Eduarda. Depois aqui... Inês. Inês. Isabel. Isabel. Pedro. Pedro, mas são muito mais, não são? São muitos, mas não cabiam aqui todos. Pois, não cabiam aqui todos. E como é que têm sido estes 26 anos, já que o Rui tem acompanhado grande parte do percurso dos Tocar Faro? Ora, eu sou o fundador, João. Pois. Portanto, acompanho todo o percurso. O nosso percurso tem sido a afirmação e a valorização deste instrumento tradicional. Exatamente. Que é o bombo. Que é o bombo. E já vai agora no 7º congresso. Que vai acontecer em outubro, não é? Em outubro, 1 e 2 de outubro, em Mafra. Em Mafra. Já é um congresso internacional. É verdade, portanto vão receber muita gente de todos os países. Não vamos recebê-los, vamos tê-los online. Porque hoje a em sério? Dia consegue. Era uma forma de receber é também. É que há grupos de bombo na diáspora. Há em Espanha, em França, Canadá, Alemanha, Suíça... Estados Unidos, Austrália, portanto, os bombos portugueses estão pelo mundo inteiro. Pelo mundo fora. Inteiro, aliás, os portugueses estão pelo mundo inteiro. Exatamente, e levam os bombos atrás. E vão ser dois dias neste. Vão ser dois dias, dia 1 e dia 2 de. E o que é que vai acontecer nestes dois dias? No sábado vamos ter uma série de palestras e vamos fazer aquilo que chamamos a voz aos tocadores. Vamos ter alguns académicos, mas queremos sobretudo ouvir histórias que têm 50 anos, 100 anos, 150 anos. Há grupos que têm essa longevidade toda. E vamos aprender com eles como é que uma pessoa aguenta 100 anos um grupo.
Como é que se aguenta 100 anos um grupo? Ora, eu não sei, só aguentei 26. 26, mas ainda faltam não, alguns. Faltam alguns. Falta. Mas está preparado para aguentar o resto. Estou. E é difícil tocar bombo, Rui? É difícil. Pode-me ensinar um bocadinho. Quem é que me empresta aí o seu bombo? É fácil tocar mal. A Isabel. É fácil tocar ser? Mal. Então vá. Agora, é difícil tocar bem. É difícil tocar bem. Então, temos o movimento para baixo, que se chama Do. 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 E depois o movimento para cima, que é Dei. Ah, Do, Dei. Então vamos experimentar uma chula, que é Do, Dei, Do. Do, frente, frente, frente. Pode ser? Pode ser. Um, dois, três e... Bravo! Muito obrigado, bravo. Muito obrigado. E subou-me no Alentejo, pá, mas pronto, ficou bem. E o que é maravilhoso é ver muita gente de várias idades a aprender, de diferentes gerações a aprender a tocar bombo. Eles têm todos 26 anos. Têm todos 26 anos. Sempre, é? Sempre, até sempre. Até a Isabel. Sempre. Isabel até tem Isabel. 24, não é? 24. É. E apresentações? Olha, estes últimos dois anos... Pois, não houve ao vivo, mas fizemos mais horas de ensaio do que nos anos normais. Exatamente. Ou seja, somos resilientes, somos resistentes e somos proativos. De maneira que toca a refar, está em grande. Estamos a construir uma nova sede, Aldeia do Bombo. E onde é que vai ser a nova sede? No Seixal. No Seixal, com certeza. Com investimento da Câmara de 2 milhões de euros. Deixa-me dizer isto porque a Câmara de Seixal merece... Merece um aplauso, claro, merece. Tudo o que seja investimento na cultura merece sempre o nosso aplauso. Exatamente. Muito e obrigado, queremos agradecer Rui. À população toda no Seixal que nos acolhe desta forma e também nos valoriza. Viva o Seixal! Obrigado, obrigado a todos. Obrigado. Pedro, o resto dia muito feliz e até sempre. Ai, que lindo!